Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Lucas e no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a como fazer a instalação do Ubuntu 21.10, que é uma versão beta ainda que não foi lançada. Ela vai substituir a versão 21.04. Então vamos lá. A primeira coisa que vocês precisam fazer é acessar o site releases.ubuntu.com/21.10. Eu vou deixar esse link na descrição para facilitar para vocês. E aqui, ó, Select an Image, você vem aqui, ó, em Desktop Image e clica aqui para fazer o download. Quando você clicar, ele já vai começar o download aqui. Eu já tenho, então a gente já vai pular agora por VirtualBox. Então, galera, já dentro do VirtualBox, vocês vêm aqui em novo, vai digitar o nome. Pronto. Depois disso, vocês vão colocar aqui o tipo, né, Linux, e a versão Ubuntu 64 bits. Próximo. Vou colocar 4096 megabytes de memória, que equivale a 4 GB. Beleza, próximo. Criar um novo disco virtual, criar. VDI, próximo. Dinamicamente alocado, próximo. E aqui eu vou colocar uns 30 GB, só para ter mais espaço. Criar. Beleza, agora criado aqui, vocês vêm aqui em configurações. Sistema, processador, coloca até o último aqui que vocês conseguirem ver o verdezinho. Depois em monitor e coloque isso aqui até o final de memória de vídeo, nessa parte verde. Pronto, beleza. Vem aqui em OK. Agora inicia a máquina virtual. Pronto, vai aparecer essa telinha aqui. Você vem na pastinha e vem aqui acrescentar. Tá aqui, ó, Ubuntu. Vai na área onde você fez o download, clique em abrir, beleza, tá aqui, escolher, iniciar. Pronto, ele vai aparecer aqui o GNU Grub, né, que é um inicializador para você selecionar o que você precisa. Então, no caso aqui tem Ubuntu Safe Graphics, né, para ficar tudo certo com os gráficos. Tem a instalação OEM para empresas e memória teste de memória. Eu vou aqui no Ubuntu, né, primeira opção para a gente iniciar a instalação. Pronto, galera, iniciou aqui. Então, vocês veem aqui a tela de instalação. Eu vou colocar aqui em português do Brasil. Beleza. Pronto, ele mudou aqui. Vou instalar o Ubuntu. Aqui na próxima tela, vocês vão colocar o layout do teclado de vocês. No meu caso aqui, ele é um teclado americano, né? Então, vou colocar aqui English US. E aqui, US. Vocês podem ver que não aparece todos os botões aqui direito, né? Você vem aqui em cima e arrasta aqui para a esquerda. Aí você vai ver aqui, continuar. Porque às vezes essa telinha do VirtualBox ela é muito pequenininha. Aí tem aqui, ó, atualizações e outros aplicativos. Eu vou fazer uma instalação normal, né? Onde vem todos os aplicativos, navegador, utilitários, programas de escritório, jogos e reprodutores de mídia. E aqui outras opções, eu vou colocar também para baixar as atualizações enquanto instala. E esse instalar programas de terceiros não vai ser necessário porque a gente só está fazendo uma instalação numa máquina virtual. Então vamos lá, né? De novo, arrasta para a esquerda, continuar. Pronto, aqui no tipo de instalação, vou fazer coisa básica, apagar o disco e reinstalar o Ubuntu. De novo, arrasta para a esquerda, instalar agora. Aí ele vai perguntar aqui se você quer fazer as mudanças para fazer a instalação do sistema. Sim, continuar. Pronto, aqui você vai selecionar onde você está. No meu caso aqui já está certo, né? E de novo, desliza para a esquerda e continuar. Pronto, agora aqui você vai colocar o seu nome. Pronto, já coloquei aqui, né? Meu nome, o nome do computador, o nome de usuário, a senha. Confirmei a senha e solicitar minha senha para entrar. Continuar. Pronto, aí agora vai começar a fazer a instalação dos arquivos, né? De todos os arquivos da ISO para dentro da máquina virtual e agora é só esperar. Então, galera, depois de ter terminado aqui a instalação, ele vai aparecer essa mensagem e eu queria falar para vocês que demorou mais ou menos ali uns 40, quase uma hora. Minutos, né? De 40 minutos a uma hora para fazer a instalação, então demora bastante. Então a gente vem aqui em reiniciar agora.
Aí o que que ele fala aqui, ó? Ele pede para você, por favor, remova a mídia de instalação. Você vem aqui em dispositivos, discos ópticos, aí você já viu aqui que ele removeu, né? Mas se estiver aparecendo esse botãozinho vermelho, você pode clicar e excluir. Aí agora é só apertar Enter e esperar ele reiniciar. E galera, aqui nesse caso ele não reiniciou ainda, né? Então eu vou fazer o seguinte: vem aqui em arquivo, fechar, e aí você vem aqui em desligar a máquina. Ok. Então, depois de fechado, vocês vão vir aqui de novo, né? Abre o VirtualBox, Ubuntu, iniciar. Vamos ver se agora ele vai iniciar de fato. Então, galera, agora aqui, né? Abriu o sistema, né, na tela de login. Então, vamos fazer o login aqui. Só clicar no seu usuário e digitar a senha. Pronto, beleza. Depois que entrar, ele vai começar a carregar todo o sistema operacional. Então, galera, vocês podem ver aqui que o sistema foi instalado, né? Então, tem aqui todo o sistema e eu vou deixar para mostrar no próximo vídeo para vocês a configuração do sistema, né, e o review do sistema. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já deixa o like aí embaixo, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos e até o próximo vídeo. Fui!